cesta. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un peso. Vivo per lei e anch'io lo so, e di non esserne geloso. Lei è di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso. Voltando então às oitavas. Pois é. Depois de 4 anos, deixei aberto para outro homem me fazer homenagem. Eu sei que eu acho que poucos apareceram, né? Então vim assumir novamente. Não é, gente? E ao lado dessa belíssima italiana, olha! Sim. Nossa! Que beleza de mulata italiana, né? Babado, sabe? Ciao amore, come stai a tutti? Besos, besos e besos, vaffanculo a tutto che starà qua. Olha, gente, deixa eu falar sério, olha, amor. Primeiramente, por essa grande pessoa, porque é um grande amigo.
grande amiga minha de muitos e muitos anos e vai continuar sendo até os últimos dias de nossas vidas. Por isso que eu estou aqui por você, Rosa. E tanto aqui que a Rosa, que é uma pessoa meio difícil, assim a gente é amiga, a gente briga, a gente se atraga. E trazendo para fazer, eu ia falar, olha, tanta confusão, eu quero até pedir desculpa ao Ricardo, a gente ia fazer, depois a Rosa tinha falado com o Anderson, a gente se falou, e para mim fazer aqui ao lado, o Ricardo estava nervoso por fazer comigo, eu tô aqui nervosa por fazer com o Anderson, que é uma pessoa que tem uma dublagem perfeita, então eu quero, em nome da Rosa, que é aniversariante, pedir os aplausos para ela, pro Anderson, é com muito carinho, viu, Anderson, tá repartindo esse número.